Após reunir-se se com representantes dos poderes Judiciário e Legislativo, Ministério Público, Tribunal de Contas do Estado e Defensoria Pública, nesta segunda-feira no Palácio Piratini, o governador José Ivo Sartori concedeu entrevista coletiva sobre a realidade financeira do Estado. Nós resolvemos, para justamente abraçar esta causa trabalhar conjunta e coletivamente com um grupo técnico que nós chamamos de comitê técnico, com dois representantes de cada órgão e de cada poder, para justamente olhar toda a realidade financeira do, do Uruguai e trabalhar para encontrar as alternativas e as saídas que são necessárias. Tinha muita gente que não acreditava até hoje, ou até sexta-feira, de que esta seria Uh, que não seria a necessidade que nós tínhamos aí. Vamos trabalhando, vamos continuar trabalhando. Isso representa também uma oportunidade de muita harmonia entre os poderes, cada um com a sua autonomia, cada um com a sua liberdade e com a sua disposição de prestar o serviço que presta.